Fala aí rapaziada, tudo tranquilo? Quem fala com vocês é o Hooligan, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma gameplay, a mais um leveling no Black Desert, vocês já podem perceber aí que o meu cavaleiro tá como, mano, armadurona, style, eu recebi uma, uma, tipo, isso aqui é como se fosse uma skin, né, velhos, mas antes de tudo, fala pra mim, você já conhece o Noping? É o software que eu utilizo para poder reduzir o ping de todos os meus jogos online: World of Warcraft, Black Desert, Final Fantasy, Lost Ark e muitos outros. São mais de 600 jogos que o software dá suporte. Acesse o link na descrição. Galera, eu queria pedir muito para você se inscrever no canal, caso você não seja inscrito ainda, ajudar a gente a bater a meta de 20k esse ano. E se você tá gostando das gameplays, deixa um comentário também, vai ser muito importante ativar o sininho também, são coisas muito legais. Lembrando que nesse exato momento que eu estou fazendo esse vídeo, eu já estou online lá na Roxinha fazendo a cobertura da Blizzcon. Então, se você quiser me ver ao vivo, é só clicar no link da descrição da plataforma Roxinha que você vai para lá e aí a gente troca uma ideia. Vem bater um papo comigo, beleza? É, manos, então, o que eu tenho para mostrar para vocês neste vídeo? Vídeo aqui, é, eu estou fazendo as missões, né? E. Nessa semana que eu pe... Na verdade, foi uma live que eu fiz na roxinha lá de Black Desert e eu consegui pegar level 40 já. Teve um cara que me prometeu o Tobinha caso eu pegasse level 62. Porque ele chegou lá e falou: Ruligas, você nunca vai pegar level 62 nesse boneco. Se você pegar, eu te dou meu Toba. E aí eu falei para ele: ah, ah, meu mano, você não vai fazer isso. Aí na mesma live eu já peguei 40 e o cara sumiu. Mas eu tenho o print e eu vou cobrar quando chegar a devida data. Mas aqui, vamos fazer missões, mano? Porque eu tô, eu tô numa parte do game já que tá legal. Que eu tô fazendo bastante grindzinho. O próprio jogo ele vem me ensinando a fazer os grinds. Sabe? Tipo, ele começa de boinha, ele começa te dando missões. Ah, Hooligans, é, mata ali cinco bichinhos pra mim na floresta. Aí você vai, ah, cinco bichinhos? Tranquilo. Aí fala, Hooligans, agora você vai andar ali naquela montanha. Você vai encontrar uns troll lá. Mata uns 30 pra mim, por favor. Aí você vai, o espírito negro fica feliz. Ele sai, sai dando aquela risadinha. Você mata ele. E tipo, mata os bichos e vai fazendo missão, pegando itens, né? O meu set tá assim nesse momento. Eu tô. Como eu tô com char de temporada, a galera me ensinou que se eu colocar é, PEN, os itens Naru, eu recebo, quando eu terminar a temporada, eu recebo outro item. Que eu não sei o nome, eu esqueci o nome, mas o meu conhecimento só vai até aqui no momento. E no Black Desert é legal que os aprimoramentos, eles têm nome, né? Pri, Tet, Pen. É, mano, tem vários, cara, tem vários. E aí, conforme a galera vai falando, ah, você tá Pri? Ah, não, a gente vai começar matando um boss nesse vídeo aqui. Olha que maneiro. Você tá não sei o que, você clicou hoje, aí, tipo, eu descobri na live do Wendel, eu acho que ele chama Wendel, Wendel, Wen, é um cara famosíssimo na, na roxinha lá que faz live de, de, desculpa, eu vou deixar o link do canal ali na descrição, caso vocês queiram acompanhar também, mas o, ele falou pra mim, cara, clicar, quando você clica, quer dizer que você conseguiu fazer os aprimoramentos que você precisava fazer, vamos ver se eu consigo fazer aqui algum combinho. Cara, você fica um dia sem jogar o BDOzinho, você já fica o quê? Uma batata. Bombe é assim. Ginga para lá, ginga pra cá, ginga para lá. Dá o um especial. Eu lembro se eu apertar a tecla Z, eu vou ter bônus de dano. Mentira que eu tô no Codal. Nossa, passou um dentro do outro. A gente tem. O Guerreirão é pesado, velho. O guerreirão tem muito ataque da. Eita, oh. Tô errando bastante os combos aqui que eu tô frio. Mentira, não sei fazer nem quando eu tô aquecido. Mas é isso. A galera também me falou outra coisa: que para jogar. Guerreiro é muito forte tudo. Mas para você jogar com ele no high level gameplay, você tem que ter mais FPS, tá ligado, velho? Eu falei, caralho, mano, eu tenho... meu monitor aqui é mó vagabundo. Meu mon... Nossa, eu tô caindo horrores aqui. GG, GG. Meu monitor, ele é 60 Hz, cara. Por mais que o meu PC ele aguente fazer um pouquinho mais de FPS. Lembrando que no próximo vídeo também eu vou instalar aquele software pra gente poder ver o, o, os FPS aqui no joguinho, pra ver quanto que eu tô jogando, mano. Isso é informação legal pra trazer para vocês também. É... Só falar com o espírito negro? Mas não é isso não? O bom é que tudo é automático. A gente pode clicar aqui, ele vai correndo lá pra área da missão. Tô conseguindo bastante pedrinhas para poder dar um aprimoramento. Essas pedras negras aqui, o esquema é guardar também. Tem um monte de coisa que você tem que guardar, cara, e algumas coisas eu utilizei na stream sem saber, por exemplo, esses pergaminhos aqui. Quando a gente pega pergaminho de XP, essas coisas, no, agora não é tão o momento de usar eles. Eu acho que quando a gente pega level 60, level 61, 62, tudo que ajuda no aumento de XP no grind é, é bom de ser utilizado. Então quando a gente utiliza... No começo do jogo a gente pega muito pergaminho 50% de XP, 60% de XP. Então essas coisas a gente tem que ir guardando. Se você tá começando Black Desert agora, não faça que nem eu, guarde, tá? Lembrando que esses são meus equipamentos no momento. E a gente tem algumas skins também, que quando você tá jogando temporada você ganha. Você clica aqui em itens de pérola e aí você procura aqui um, um baúzinho, uma caixinha roxa. E aí você abre e cai esses itens. Mas eu praticamente eu virei um cavaleirinho, cara. Né? Minha armadura tá bonitinha. Eu quero eu quero pegar um escudo mais legal. Vamos ver. Vamos falar com o cara rapidão aqui. O cara falou pra mim que não tem importância não ler história, não. O bagulho é só ficar apertando o um R que nem um doido mesmo. Quest principal. É isso. Tomara que seja a de matar uns bichos. Ele vai me mandar. Nossa! É, pelo menos agora a gente vai. Aqui, ó. É um acampamento, cara. Vai ter sumário da missão Saibra é, sobre as ruínas Provavelmente aqui vai ter algum NPC Algum cara que a gente vai ter que bater Tipo, tá ligado? Vai, vamos ter que bater nos caras Vamos ter que bater E o legal do mapa do Black Desert também, mano Que é uma coisa que eu tô começando Antes eu olhava e falava Puta, mano Que mapa confuso da porra Que que eu vou fazer aqui da minha vida? Aí você olhava falava Meu Deus, não sei o que que é cidade Ontem foi um trampo pra achar uma cidade né? Que não é uma cidade Eu tive que achar uma cidade por aqui Essa aqui, ó que é o Kálfion. Aí eu vim andando, eu tava pesado. Nossa, foi um trampo. Mas o legal é que, eu, tipo, falei tudo isso para falar para vocês. Quando a gente for começar a grindar pra upar de nível, as paradas, a gente pode ver os spots, ó. Aqui, por exemplo, 39 42. É um lugar bom pra se grindar nesse nível. E eu não cheguei a testar nenhum spot, não. Eu só tô indo nos spots que as Quests estão me mandando. Mas eu acho que mesmo assim. É legal de se saber essa informação, né? Às vezes você tá começando, você tá full leigão aí no Black Desert que nem eu, às vezes é uma coisinha que ajuda. Ó, eu posso dar um buff no meu golpe pesado. O golpe pesado é. Clique esquerdo e direito. Ah, essa habilidade é legal, mano. Vamos ver se eu consigo. Conforme você. Putz, mas gasto todos os meus pontos de habilidade. Depois eu acho que eu vou ter que olhar uma build, porque eu acho que eu não vou ter ponto pra pôr todas as habilidades, né? Você que já joga Black Desert manja, deixa nos comentários aí, mas eu acho que eu vou ter que olhar uma build fechada para poder colocar os pontos aqui e assim seguir em diante, porque, mano. é legal é que eu fui falando isso tudo com vocês e ao mesmo tempo cheguei aqui no, no negócio que eu tinha que chegar, cara. Cheguei na missão. Missão concluída. Oh yeah! Espírito Negro. Agora ele vai mandar a gente arrebentar os bichos que estão aqui em volta. Talvez. Talvez a civilização antiga me adorasse como um deus. Ah, você não é um deus não. Pegamos. Deixa eu ver aqui o um negócio que a gente pegou. Aqui, ó, slot. Isso aqui é muito bom. Ou será que a gente vai ficar só andando, velho? Qualquer coisa eu corto o vídeo e coloco na parte da pancadaria. Sequência de sino de Kalfion. Ah, eu vou ter que pegar todos os sininhos. Meu amigo. Eu vou cortar o vídeo então. Pra gente já pegar isso aqui. E quando chegar na parte da, da treta, eu já coloco para vocês verem, tá? Manos, aparentemente agora a gente tem uma missãozinha aqui embaixo. Eu acabei de. Eu só subi a montanha e entreguei, mas agora a gente tem que matar uns bichinhos aqui embaixo. Tem um sistema de conhecimento que eu achei muito legal, cara. Nossa, toma esse. Conforme a gente vai matando os bichos, a gente vai pegando conhecimento a respeito deles. E aí, ó, tá vendo que eu tô demorando para matar? Por mais que eu esteja dando uns ataques pesadíssimos nos bichão. Não tá indo pra frente, é porque eu não tenho conhecimento. Não sei porque que não tá aparecendo. Era pra tá aparecendo sendo assim da cabeça do bicho. Aí eu tenho que bater muito mais para poder matar. Eu acho que até clagar. Tem que marcar essa opção aqui, ó. Ver. Tá vendo? Ó, nessa área eu não tenho conhecimento de nada, cara. O único bicho que eu tenho conhecimento é esse aqui. Então conforme eu for matando. O negócio vai ficar melhor. Vamos aí, olha lá, o objetivo da missão concluído, nice. Agora a gente, a gente continua, né? Consegui também. Outra coisa que me ensinaram na live ontem, deixar a câmera full lá pra trás. É só ir nas configurações. Nossa. Oxi! O golemzão tá me batendo aqui. E agora eu tô num ponto do jogo que tá mais viciante ainda, porque eu tô começando a matar uns bichos grandes, cara, uns bichos de pedra. No começo a gente mata só uns bichinhos muito zoados, né? No começo a gente mata uns bichinhos mó paia. É, não, não fez? Aê. No começo a gente só mata uns, uns, uns bichinhos da floresta, pequenininho. Aí conforme vai passando... A... Nossa, olha isso. Vai passando a gameplay, a gente começa a matar uns bichão mas Uns golemzão de fogo. Uns troll, quando você chega no acampamento dos troll, velho. É insano. Olha, o caranguejinho mínimo não morre. Deixa eu ver se eu já peguei conhecimento de mais algum. Topografia, personagens, ecologia. O é que eu tenho que. Ah, tem que Não peguei de nada, né? Tô numa área aqui que eu sou um completo desconhecido. Como são duas quests, uma eu já terminei que eu tenho que entregar lá em cima e outra que eu tenho que continuar matando esses bichos aqui. Então. Nossa Senhora. Vem todo mundo. Opa! Pegamos level 41? Não? O que foi isso? Urra! Olha o caranguejinho, venha. Venha, caranguejinho. O ideal seria eu ter matado ele já. Olha, mano. Eu ainda não sei como é que funciona sistema. Deixa eu ir lá na frente, só pra ver o que é essa marca aqui, cara. Ah, tem uns... Tem uma missão aqui também. É... Eu ainda não sei como é que funciona o sistema de pet. Provavelmente quanto mais a gente evoluir no game, mais, mais a gente vai ter essas. É igual, tipo, as skins que foram liberando conforme eu fui evoluindo, né? Então quanto mais a gente evoluir no joguinho, mais a gente vai conseguir fazer as coisas. Aí a gente vai conseguir fazer mais aprimoramentos. E aí e aí sim, né? Como todo MMO. Uhum. Que isso, Siri? Tá doida? Como todo MMO. A gente vai. Começa o jogo quando a gente já chega a level. Eu acho que level 55, 60, ali. Que a gente já vai conseguir fazer o despertar da nossa arma, né? O guerreirão, ele vai ficar com uma arma de duas mãos sinistra, rapaziada. E um cara me falou. Não sei se é verdade. A gente vai testar conforme eu for fazendo o leveling. Ele me falou que. É, despertar do guerreiro é muito bom. Pra PVE, para grind. E a sucessão do guerreiro. É muito boa para PVP, né? Porque é muito gostosinho de clicar. O cara, pelo jeito que ele tava falando lá, ele deu, eu acho que ele vai assistir esse vídeo aqui. E aí ele me falou que. Tipo, é muito delicinha jogar de guerreiro, cara. Só que tem aquela questão do FPS, né? A gente vai ter que dar uma reboladinha aí. Até que eu tô, tô até com uma metinha aqui no canal. Tô, tô deixando. Eita, porra, apertei o espaço e o bicho caiu. Eu tô deixando essa metinha aí porque um dia a gente vai conseguir. Porque geralmente como que eu faço para comprar itens do canal aqui? Eu, eu pego o dinheiro que vocês me doam, o dinheiro de parceria, dinheiro das coisas, e eu pago as minhas contas. E aí o dinheiro, quando eu vejo que tá sobrando, eu vou e parcelo no cartão. Então o que que eu faço? Eu vou e falo, ah, vou comprar um monitor, parcelo no cartão em 10 vezes. E aí eu sei que em 10 meses eu vou conseguir fazer essa grana com o, o canal. Só que agora, manos, eu vou esperar o máximo e vou juntar nessa meta que tá tendo aí. Não, não cai não, desce. E vou juntar essa meta. Não... Porque aí eu compro a vista e aí eu não fico endividado e aí eu consigo fazer mais coisas, então. Vou deixar, vou deixar. Beleza, não tem. Lembrando que eu não tô falando isso pra, pra vocês se sentirem obrigados a, a contribuir com alguma coisa, não. Só de vocês assistirem o vídeo, se inscrever no canal, aí vocês já ajudam demais. Isso aí é mais pra stream mesmo também, porque a galera lá às vezes ajuda a gente, sabe? E é sempre bom ter avisado. Aí fala, mercenário! Mas não é, mano. É pra melhorar pra nós mesmo, tá ligado? Se eu conseguir fazer uma gameplay mais de alto nível, pode ser que até no WoW melhore a minha... Ah, não, acho que no WoW é difícil porque no WoW sou engessado, né? <laughs> Mas qualquer coisa que ajude a melhorar, vai melhorar a qualidade, vai melhorar tudo, então tá safe. E voltando a falar do joguinho do Black Desert. Alguém aqui do canal, alguém que tá... Nossa, achei que era um... Nossa, esse especial é muito louco. Tem que segurar para trás um pouco e depois apertar? Vocês viram que é diferente, né, a skill? e tonto. Bater no chão aqui que os, os bichos saem debaixo da terra. Vou fazer um grindzão caprichado agora pra vocês verem. Só que eu tô enroscado. Quando você aperta shift ele fica doido, o boneco fica doido. Sai é todo mundo da terra aí. Não consigo sair, não consigo sair. Meu Deus, calma. Vai, agora é o combo, agora é o combo. É isso. O combo é esse, é só rodar pro lado e bater. Falei que quando eu aperto o, o ESC, o negócio pra pegar o loot, ele pega. Ele, se eu apertasse o ESC, ele devia soltar. Não eu tenho que apertar o... o CTRL pra virar o mouse. Cara, essa, essa skill aqui, ela tá bugando, mano. Não é bugando, ela não tá saindo. Será que eu tô sem MP? Eu tenho que. Ah, eu tenho que bater mais com a skill base, mano, pra poder usar os combos. É isso mesmo, tem que bater com a skill principal, senão eu não consigo usar o bagulho. Isso que eu tô esquecendo. Tá vendo? Tem que encher a barrinha amarela. E que a barrinha amarela eu consigo dar os ataques especial que gasta. Uh, após 22 os monstros se tornam mais ferozes. Ah, depois das 10 horas se tornam mais ferozes, mas também consideram mais XP. Caraca, aumenta a chance de obtenção de itens. Olha, eu não sabia dessa. Caraca, mano. De madruga, então os bichos são cabulosos. Consigo fazer um. Um bichinho aqui. E fica tonto. É isso 42, rapaziada. Esse spot aqui tá bom. tá dando... Olha, já tô 8%. Você vê que o spot tá bom para você poder grindar. Que tipo, o level flui, mano. Com, com, como tem quest aqui para fazer, então eu tô unindo. O, o, o útil com o agradável, tá ligado? Tô fazendo as questzinhas. Ó, tem um bagulho de. Eu vou descer ali embaixo, que eu acho que ali embaixo o negócio vai ser mais violento. Ah, é o stun do bicho de pedra, mano, que eu tô tomando. De graça. Meu ataque mais forte até agora é essa é o traz e F. Traz F não, traz e clique esquerdo. Aí tá vendo? Aí, minha barrinha coisa. Eu acho que tem poções que eu posso utilizar no meio do. No meio do grind pra poder melhorar. Oh, tivemos um follow. Len... Lenis B9, obrigado pelo follow, seja bem-vindo aí. Tamo junto demais. Agora, ó, tô começando a matar os bichos mais rápido, cara. Tô, tô pegando conhecimento. Vamos descer aqui, eu acho que aqui pode ser que tenha algum... ó, aqui tem um... No minimapa ali, que na verdade é um mapa grande, a gente consegue ver que tem alguns bichos... Nossa senhora, bugou minha câmera. Buga a câmera, eu lembro da Fefa falando nos comentários aí. Que dá faniquito. Nossa senhora. Botou um. E cada dia, cada dia que você joga o joguinho, mano, você consegue colocar. Tipo, você vai colocando pontos de habilidade. Você vai sentindo. Você sente muito que você tá mais forte, sabe? Como que você sente que você tá mais forte? Primeiro, as habilidades elas mudam. O, a animação ela fica ou mais rápida. Ou se você ganha habilidades novas, tá ligado? O efeito fica mais bonito. que mais? É. Os bichos que você começa a enfrentar começam a ser bichos maiores. Os bichos começam a te dar mais pancada. Você começa a ter que usar pote para poder para poder lutar contra eles. Eu tô sem. Tem que usar a habilidade do clique do mouse. para poder encher a barrinha amarela pra gente poder começar a dançar com os bichos. Nossa, gastei a habilidade mais bonita que eu tenho em. Que é, Ele faz a espada como se fosse uma labareda, né? O negócio, negócio quando a gente for fazer o, o, um grindzinho, pelo que eu já entendi, é tipo, você puxa os bichos e aí você fica numa posição que você consegue dar dano neles todos. Né? Isso aí, tipo, é meio óbvio, mas vale a pena falar. Por exemplo, aqui ó, eu vou puxar os bichos, ó. Puxar aqui, puxar ali, e aí eu já saio da posição meio que eu tô pra poder ficar de frente para todos. Tá vendo? Aí eu fico de frente. E já é outros 500. Deixa eu pegar isso aqui. Vai, vai que é uma pedra negra? Não, não é. O que é isso aqui? É uma tipo. Um, tipo uma cabaninha. E o bagulho é viciante, mano. Porque, por exemplo, eu já tô 42%. Eu vou ficar ali aqui, até o level 43, pra vocês verem. Deixa eu lembrar outros ataques aqui também que são úteis. Eu tô numa posição ruim aqui, tá vendo? Meus, meus ataques estão atacando um cara só. Parece que eles meio que perdem esse escudão. Mano, os bichão da, de pedra aqui são cabulosos, hein? Então, vamos puxar mais. Já estamos 51%, mano. 51%. É só fazer os pulls bonitinho. Não tem ninguém. Vence também. Aqui não foi tão bonito, não, mas GG. Nossa. Tá vendo? Esse pulo. Esse. Essa estocada que eu dava... Você viu que ele, ele, ele foi com a espada pra frente umas três vezes ali, né? E, essa skill que eu utilizava, mano, ela. Ela é só, ela só uma espadinha. Era só uma espadadinha pra frente. Aí conforme eu fui pegando o nível... Deixa ver se eu consigo fazer. É, aqui eu acho que eu não vou conseguir. Tô num lugar ruim aqui pra, pra bater, velho. Dá um rolê. Vem, galera. Vem todo mundo. Meio das pedras. Meu amigo. Pulei pela cabeça do bicho. Vamos, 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 vamos. Sai folhinha. Cara, você começa a ficar muito. Mano. É tipo assim, eu acho que não é. É. Só o guerreiro que bate loucamente assim não, cara. Até os magos, tá ligado? Eles são frenéticos na hora do combate. Isso que eu achei muito louco nesse jogo. E uma das coisas que eu tava falando. Nossa, agora, agora eu vou vocar aqui, rapaziada. Nossa, tunei. Uma das coisas que eu tava falando pro pessoal na live ontem, o pessoal falando, ah, mas Black Desert é pay, pay to win pra caralho. Black Desert não, não vale a pena jogar. Nossa, eu tô. Meu Deus. Eu potei. Ai, meu Deus, será que eu vou morrer? Será que vai ser a primeira morte? Botei de novo. Acho que a tecla V ou sai vazado. Aí, ó, a tecla V pra poder correr dos bichos. Aí eu posso potar me recuperar ali. Ali o negócio ficou complicado, mano. Os bichos. Os bichos tunam demais. Tava numa posição ruim também. 84. Ó, oh, tá vendo? Chatinho esse stun dele. A tela começa a ficar vermelha. Ó, oh, eu não tô matando os bichos rápido. Não. Algo me diz que aqui não é um bom lugar pra mim. Dá uma recuperada na vida, mas a gente já tá 86%, eu vou até o 100, pegar o level 43 e dali. O chato é esse grandão aqui, mano. Tá vendo, ó? Tem que matar ele logo. Tem dois tipos de bicho aqui. Tem esse que parece um besourinho. Ah lá, a habilidade mais forte minha. Tem hora, eu acho que é cooldown. Tem hora que ela sai, tem hora que ela... Legal você ter uma habilidade em área que pega grande escala para você poder fazer o o pull dos bichos. Agora fodeu! Porque agora eu puxei. É Vibari. é o último pull. The final brain cell. Da sequência eu tenho que parar para dar ataque básico porque acabou minha. Acho que isso vai melhorar conforme eu for. Não tava acontecendo isso, né? Agora agora que começou, sei lá. 96%. It's 96%. Todo mundo. Come on, everybody. 98. E o momento chegou. Tá vendo, galera? Um grandezinho suave Isso aqui é gostoso vou fazer na stream Porque na stream eu fico lendo chat, conversando com a rapaziada E matando os bichos, velho Ô, streamer de Black Desert, vou falar pra ti Vou falar pra tu, vou falar pra tu É da hora <laughs> E outra, tem muita classe para jogar Muita coisa boa para fazer nesse game aqui É, tipo, ele é super estimado Por causa do estereótipo dele de ser pay to win, mano Na moral, eu tenho certeza que se você der uma chance Pro Black Desert, você vai gostar Assim como eu tô me divertindo, tá muito fera é e é isso, manos. Beleza? Obrigado por terem assistido esse vídeo. Se você for jogar e estiver achando que você está com lag, independente do jogo que você estiver jogando e quiser o um NoPing, se você criar uma conta pelo link na descrição, você vai é, ter 7 dias grátis, tá? E você pode resgatar mais chaves da minha loja para você continuar utilizando de graça. Ou pode contratar utilizando o cupom Huligans, H-U-L-I-G-4-N-S, e ter 50% de desconto. Você tá, vai estar tá ajudando o canal demais e vai estar tá jogando sem lag, com menos de lag possível, né? Porque não tem como minimizar o MS, tipo, zerar o MS. Você vai conseguir, por exemplo, no OJogo jogo 130 no Black Desert. Black Desert, eu acho que eu jogo uns 150 também. Tem que instalar o bagulho pra ver o MS. No Lost Ark, eu jogo a 219 a 240, que é o aceitável ali pro jogo. Você vai ver que se você for ver meu vídeo de Lost Ark, Lost Ark aqui no canal, você vai ver que eu consigo jogar, eu consigo utilizar as habilidades de evasão tranquilamente, escapar das skills do boss por conta da, desse software, beleza? Então, meus manos, um beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Lembrando que eu tô on lá na roxinha nesse exato momento fazendo a cobertura da Blizzcon tamo junto um beijo e a gente se vê no próximo vídeo